Viemos até Albufeira para o arranque oficial das 7 Maravilhas Portugal à Mesa. A partir de agora, as 49 mesas pré-finalistas ficam a conhecer o seu destino nesta competição. É caso para dizer, bom apetite! Nós hoje vamos futebolizar as maravilhas, porque vamos fazer um sorteio. Nunca fizemos um sorteio. A verdade é que no passado tivemos sempre categorias. Não há categorias e, portanto, há 49 mesas que participam. E para as organizarmos agora nas galas, que começam a 22 de julho na RTP, temos que dar uma ordem. Portanto, este evento é sobre isso, é sobre esse sorteio. E, portanto, as pessoas estão com alguma expectativa para perceber contra quem é que vão jogar, não é? Eu já brinquei com bolas destas que o meu filho tinha umas parecidas. Tenho que ter cuidado, porque nestas idades já é difícil, mas eu gosto de culinária, eu gosto de cozinhar, portanto gosto, acho que a ideia é brilhante. E estava por aqui perto e é um prazer estar aqui. É mais de petiscos, aquela comida mais leve ou assim um bom prato cheio? O prato mais leve que eu gosto é tipo feijoada, estás a ver? Estou a ver. O que é que tu levavas a este concurso para surpreender e para ganhar? Não é qualquer sítio em que se pode encontrar ouriços do mar. Eu adoro, adoro, adoro. Mas desde as cataplanas, possivelmente será uma cataplana de peixe, haverá algures numa das propostas algarvias. Já não é a primeira vez aqui nesta experiência das 7 Maravilhas. O ano passado foi padrinho de paderno. Exatamente, padrinho de paderno. Há uma culinária fantástica. Já que estamos a falar das 7 Maravilhas da culinária, come-se bem que nunca mais acaba. Vê-se bem a cultura do país através da comida. É muito engraçado, não é? O que se come no interior é literalmente diferente do que se encontra na costa. Aquilo que se encontra nas ilhas é muito diferente daquilo que se encontra na costa, no continente. Isso é muito engraçado. Cada um trouxe, no fundo, o melhor que tem, que a sua terra tem, não é? Aquilo que representa mesmo, que é genuíno. Este ano está confiante que Albufeira chegue à final a jogar em casa. Para isso está confiante também que tem aqui uma boa mesa. Com certeza, temos a cataplana de peixe, temos as laranjas, que são provavelmente e seguramente as mais conceituadas, de maior qualidade, enfim, diria, do mundo e arredores. Temos os vinhos, o vinho branco e o vinho rosé. E se formos à final, melhor.